Esse ano 2018 aconteceu coisa que eu nem esperava, tipo, namorar, sabe? Tipo, gente, eu sempre fui, tipo, a desapegada, tá? Assunto do vídeo. Tchau, gente. E aí, gente, tudo beleza? Então, beleza. Vídeo de hoje é um bicho que eu nem imaginei que eu ia fazer, porque pra mim eu ia esquecer. Que é abrindo as minhas metas que eu tinha escrevido lá no finalzinho de 2017, coisas que eu queria realizar esse ano de 2018. Como 2018 já está chegando ao fim, né? Eu vou abrir. Está aqui, gente, tudo que eu escrevi que eu queria realizar em 2018. Vamos ver se eu consegui realizar bastante coisa ou se eu não realizei nada, tipo, quase nada. Mas eu sei que eu realizei bastante coisa daqui, gramei, Jesus. Eu tenho um vídeo aí no canal fazendo esse daqui, escrevendo tudo, colocando aqui dentro. Então, se vocês quiserem ver, vale a ver. Eu tô muito animada, gente, porque eu nunca fiz isso, sabe? De ter metas para o ano. Ah, teve uma meta que eu nem coloquei aqui, mas aconteceu, gente. Comecei a namorar, mano, tipo. Nem imaginei, né? Uma coisa que eu nunca imaginava aconteceu nesse 2018. Esse 2018 foi louco, entendeu? Mas enfim, gente, vamos abrir aqui comigo. Vamos ver o que que eu realizei, o que que eu ainda tenho que deixar aqui pra eu realizar no próximo ano. E vamos lá, ó. Vou fazer outro desse daqui com vocês também, mais pra frente, né? Porque vamos ver o que tá escrito nesse primeiro papelzinho. Tem coisas eu acho que vou ter vergonha até de ler, sabe? Porque eu tinha uma cabeça meio pequena. Poxa, não deu. Um que não deu, já comecei ruim, gente. Eu escrevi aqui, ó, ficar loira. Porque eu era loira, eu fui, pintei cabelo de preto. E eu queria já, tipo, em dezembro de 2017 eu já tava tentando ficar loira de novo. Vocês estão vendo que eu tenho até umas mechinhas assim, porque eu fiz ombre hair. E aí eu queria ficar, tipo, totalmente loira. Mas como eu pôr tinta preta no cabelo, gente, preto não sai, tipo, muito difícil sair, gente. Eu ainda tenho tinta preta no cabelo. Tá uma merda. Agora eu tô deixando meu cabelo ficar natural. Tipo, daqui pra cima o meu cabelo é natural, entendeu? O resto é tinta preta, ombre hair. Nossa, o resto do meu cabelo, a gente, é acabado. Então eu coloquei aqui que eu queria ficar super loira e não deu certo, né? Quem sabe o próximo ano. Vamos para o próximo. Ai, gente, isso é muito bom. Eu ver. Focar na academia. Gente, eu atentei. Eu entrei na academia. Só que a gente eu não consegui focar. Mas eu entrei. Mas não foquei, então. Uma outra coisinha que eu não realizei esse. Gente, sério, academia é foda. Eu tenho muita preguiça, eu sou sedentária, tudo me cansa. Eu vou na academia, gente, eu fico no celular, sabe? Os personal lá até me colocam o apelido de dedinho. Dedinho, porque eu fico o tempo todo assim, sabe? Deixa. Saiu dois de uma vez. Vamos abrir este. Entrar na aula de dança. Gente, entrei na aula de dança, porém não gostei, saí. Mas eu entrei, não gostei. Vamos pro próximo. Metas para 2018, olha, todos tá escrito isso. Olha a letra da pessoa. Fazer um Veda. Gente, eu consegui fazer o Veda, nem acredito. Foi em janeiro que eu fiz o Veda, tipo, comecei o ano já fazendo. E agora, no ano de 2019, também quero fazer o Veda. Talvez eu faça até no mês de dezembro. Pra quem não sabe o que é Veda, gente, é vídeos todos os dias durante um mês. Eu vou ficar um mês inteiro postando vídeo todos os dias. Tipo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. E eu espero fazer isso de novo, gente. Só que esse ano eu só consegui fazer um. Queria ter feito mais, que foi em janeiro. Eu até tentei fazer um em setembro, por aí, julho, junho. Sei lá, gente. Eu tentei fazer outro Veda, mas não deu. Eu não consegui gravar tanto assim como eu deveria. Próximo. Fazer uma tatuagem. Ai, gente, esse era o meu principal. Eu lembro que quando eu escrevi, esse era o meu principal. Fazer uma tatuagem. E eu consegui fazer uma tatuagem, gente, bem pequenininha, bem tipo. Nem parece direito, bem delicadinho, mas eu consegui fazer uma tatuagem. Foi tão difícil, gente. Minha mãe não deixa, ela não gosta de tatuagem, então foi muito difícil eu conseguir fazer essa tatuagem. E no próximo ano eu quero fazer mais, hein? Quero muito. Nossa, gente, é tão difícil tirar o papelzinho daqui. Próximo é
passar mais tempo com a minha família. E eu só não sei, gente, se eu passei mais tempo com a minha família. Mais ou menos. Isso não foi totalmente assim, sabe? Foi mais ou menos. Ai, gente, é muito difícil. Sempre que vem gente aqui na minha casa, elas ficam curiosas pra ver o que tava escrito nessas coisinhas. Eu nunca deixei, gente. Agora estão vendo. Fazer vários tipos de vídeos. Ah, eu acho que eu fiz vários tipos de vídeos, né? Tipo, ainda mais no Veda, né? Que eu tinha que pegar ideia até do... Porque eu não tinha ideia, então eu fazia qualquer vídeo que vinha na cabeça. Então eu acho que esse eu consegui. Mas eu poderia ter ido melhor. Ai, gente, ó, é chato demais tirar o papelzinho daqui. Próximo é... Aff, gente, eu não gostei desse. Chegar a 100 mil inscritos. 2018 foi um ano que eu pensei que eu iria dedicar muito no canal, gente. Mas eu não dediquei muito no canal. Eu dediquei, tipo, em janeiro. Depois eu já perdi o costume. Também porque depois começou a acontecer tanta coisa, gente, que eu nunca imaginava. E aí eu fiquei meio que desligada do canal. Mas quem sabe em 2019 a gente chega a 100 mil inscritos, né? Mas mesmo assim, nesse ano de 2018, mesmo eu não tendo gravado bastante, assim, o canal cresceu bastante, já estamos com quase 40 mil inscritos, então, muito bom. Gente, sério, eu vou ter que focar mais nesse canal. 2019 eu chego a 100 mil inscritos, gente, fica vendo. Espero, né? Espero. Conseguir passar para o terceiro ano. Hahaha, consegui também, gente. Terceiro ano que me aguarde. Terceiro ano da escola, tá, gente? Pra quem não sabe, eu vou pro terceiro do ensino médio. E eu tenho 16 anos. Eu vou sair da escola, creio eu, com 17 anos. Deus é bom o tempo todo, né? Eu vou conseguir sair com 17 anos. E eu nunca reprovei. Próximo, tirar meu primeiro pagamento do YouTube. Gente, sério! Eu pensei que já tinha tirado nesse ano. Nossa, sério que eu comecei a receber do YouTube em 2018? Porque eu já tirei acho que uns 3. Gente, que da hora, mano. É muito legal escrever essas coisas. Quero mais. E o último, gente. Vamos ver se eu consegui ou não realizar. O que, é que vocês acham? Focar mais nos estudos. Ai, que assunto delicado, né, meninas? Mas assim, esse ano eu tô bem melhor que o ano passado, porque ano passado, gente, eu peguei DP, sabe? Tipo, eu não consegui passar em algumas matérias, tipo, matemática, física e português. Gente, olha, eu acho sim que eu foquei mais, porque esse ano, tipo... Eu já tô de boa, tipo, tá nas épocas de provas, assim, e tem matéria que eu nem faço as provas porque eu já passei, tá bom? E ano passado, essas horas, eu estava lá morrendo de estudar pra passar certinho, e ainda consegui pegar DP. Burra demais, né? Então esse ano eu acho que eu foquei mais sim, porque eu tô sossegada, sabe? Tipo, já passei. Mesmo tendo acabado as provas, as coisas de trabalho, eu já passei. Então, eu tô mais sossegada esse ano. E começou a chover no barulho. Então, gente, foi esse o vídeo. O que, que eu não consegui realizar, então, nesse ano de 2018, que vamos ter que deixar pro próximo ano, é o quê? Chegar a 100 mil inscritos, ficar loira, focar na academia, né, porque eu não foquei em nada. Nem sei se eu quero focar, porque eu sempre quis. A maioria, então, eu consegui realizar. Só falta 3 que vamos deixar aqui para o próximo ano que vai vir, né, 2019. Vamos deixar isso daqui aqui que a gente ainda vai realizar em 2019, olha. Ficar loira. Não, chegar a 100 mil inscritos, que esse eu acho difícil, mas, né. Ficar loira. Opa! Gente, vocês acham que eu fico boa loira? Comenta aí embaixo. E focar na academia, gente. Que eu também não consegui. 3 coisinhas que ficou aqui. E o resto
Tudo eu consegui, gente. Foi esse vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Deixa muito, muito like aí. Se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. Vamos chegar a 40 mil inscritos ainda esse ano de 2018. Porque a meta era 100 mil, gente. Mas vamos chegar a 40. E me siga no Instagram, que é @radigelara. Tá aqui na descrição do vídeo. É só vocês apertar que você já vai entrar no meu Instagram. Aí você me segue, vê minhas fotos, curte minhas fotos. Vê meus stories, que eu faço muitos stories lá. E é isso, gente. Um beijo pra vocês e façam isso também de ver suas metas, porque é muito legal quando você abre e vê, nossa, mano, eu consegui, sabe? Tipo, muito da hora. Eu fiquei muito assim, sabe, com o negócio de tirar meu primeiro pagamento do YouTube. Porque depois desse primeiro eu já tirei, eu não sei, gente, se eu recebi 4 ou 3 vezes. Eu nem sabia, sabe, que tinha isso aqui, então eu fiquei, gente, que da hora. Então, gente, um beijão pra vocês e até o próximo vídeo.